nova novidade do Instagram, Unbox Experience. Tô aqui pra te ajudar, então tu já me ama e me adora. Como oferecer a melhor experiência para o seu cliente? Ok. Quer saber o que é Unbox Experience e como explorar esse conceito? Para oferecer uma experiência de compra valiosa para seus clientes. Antes de continuar, já manda um beijinho nos comentários, que eu tô muito carente. Vamos lá. Unbox Experience é a experiência do seu cliente ao desembalar sua compra. Isso aí. Carlota, mas ele já vai ficar feliz com o produto que ele comprou da minha empresa. Essa é aquela hora que eu te dou 3 tapas na cara e uma tijolada. Unbox Experience é criar vínculo com seu cliente, mostrar que sua empresa se importa com ele. E conexões a cada compra. Segura aí ideias para você ativar sua criatividade. Mande cartinhas de agradecimento pela compra. Se personalizar vai ser melhor ainda. Envie folder contando a história da sua empresa, dos seus sonhos. Mande brindes e dicas de como usar seu produto. Lembre-se de pedir para repostarem nas redes sociais. Reposte e responda o reposte com pelo menos um emoji. É falta de respeito repostar sem agradecer. Se tu já me ama, então curte, comenta e envia para todo mundo. Ah, não esquece de me seguir, hein?